Seja bem-vindo. O Filosofando está começando. Filosofando é o seu programa de filosofia e de filosofia espírita que vai ao encontro do conhecimento desenvolvido ao longo do tempo numa infinita jornada em busca da verdade e do bem. O programa Filosofando tem por objetivos que oferecer a você um aprofundamento dos conhecimentos ofertados pela codificação espírita através da sua filosofia portadora de princípios eternos e imutáveis. Todo projeto tem uma arquitetura de valores e o projeto Estudos Filosóficos Espíritas, que inspirou este programa, não poderia deixar de construir a sua, tendo como referencial os princípios supremos de moralidade e ética estabelecidos por Jesus de Nazaré. O projeto pedagógico Estudos Filosóficos Espíritas, que você pode encontrar na íntegra no portal de estudos filosofiaespírita.org, trabalha com elementos nucleares da codificação, porém, não somente com referenciais teóricos, mas também articulando as diversas interfaces da filosofia espírita e a sua aplicabilidade no seu cotidiano, sem cair nas armadilhas do pragmatismo. Desta maneira, a filosofia espírita pode conduzir o seu pensamento e a sua vivência de forma simples e natural, sem as prisões dos modismos, tão em vogue e tão fartamente divulgados pela mídia comercial. A filosofia espírita é sinônimo de liberdade, liberdade de pensamento, liberdade de consciência, porém, liberdade com responsabilidade. O slogan de abertura do programa, citado anteriormente, definiu os parâmetros da filosofia, que ao longo de 2600 anos de história buscou a verdade, que a filosofia espírita encontrou, conforme os ensinamentos de Jesus e demonstrou a todos. Lembramos a você que este programa vai ao ar na TV Mundo Maior todas as quartas-feiras, às 19 horas com horários alternativos ao longo da semana, às terças-feiras às 5 da manhã, aos sábados às 8 da manhã e aos domingos às 15h30. O site da TV Mundo Maior traz a nossa página Filosofando com todos os programas das temporadas é, anteriores gravadas você pode também acessar os programas anteriores através da nossa página no canal da TV Mundo Maior no YouTube, Programa Filosofando. Também o nosso portal de estudos filosofiaespirita.org, é só clicar na videoteca. Lembramos ainda que você pode se comunicar conosco através do nosso Facebook, facebook.com/cforg. Lembramos ainda que este programa, bem como os demais programas da TV Mundo Maior, contam com a sua colaboração. Associe-se a este canal. Colabore com a Rede Boa Nova na sua missão de levar bem-estar e conhecimento para todos. Ligue para o 0800 121838. Associe-se ao Clube Amigos da Boa Nova. Nós estamos é, nesta temporada. Uh, comemorando os 160 anos da fundação da Sociedade Parisense de Estudos Espíritas em Paris, sem dúvida nenhuma, não é? E também a fundação da Revista Espírita a partir do ano de 1858, portanto, neste ano de 2018 que esse programa está sendo gravado. Agir corretamente. Este foi sempre o slogan de Allan Kardec junto aos seus pares da Sociedade Parisense de Estudos Espíritas. O pensamento de Kardec, que é esta temporada, que homenageia o codificador e também a filosofia espírita, vem ao encontro dos nossos anseios. De dignificar a nossa existência numa postura de vida ética, com a moral do Cristo, para que nós possamos realmente agradecer e honrar a oportunidade de reencarnação que os benfeitores espirituais que Deus nos ofereceu neste momento sobre a Terra. Nós estamos hoje é, falando sobre é, você, é um profissional ético. Agir corretamente, como nós já dissemos, não é somente uma questão de consciência, mas um dos quesitos fundamentais para quem quer ter uma carreira longa, respeitada e sólida. Vigie os seus pensamentos, porque eles se tornarão palavras. Vigie suas palavras, porque elas se tornarão seus hábitos. Vigie seus hábitos, porque eles se tornarão seu caráter. Vigia o seu caráter porque ele será o seu destino. Esta é uma frase de um poeta anônimo norte-americano. Um artigo da revista Você S.A. trouxe há alguns anos uma proposta de reflexão com relação à ética profissional sempre atual. Isso poderia também ser aplicado na conduta dentro de uma casa espírita. E de um espírita onde quer que ele possa estar exercendo a sua profissão? Vejamos se há algo que seja compatível com a vivência da filosofia espírita em seus aspectos ético-morais? Responda com sinceridade: seu colaborador ou colega teve uma ideia brilhante para um novo produto. Dias depois, você está sozinho, cara a cara com o diretor da empresa, falando sobre esse projeto. Ele acha a ideia excelente e pergunta a você quem é o autor. O que você responde? Você sonha há anos em conhecer a Europa, o mundo, com a família, mas nunca sobra dinheiro. Eis que um dos seus fornecedores oferece uma semana com tudo pago, em Paris, por exemplo, como prêmio por ser ótimo parceiro nos negócios. Você aceita? Um relatório secreto do banco onde você trabalha caiu nas suas mãos. Ao ler o material, descobre que o valor das ações da empresa X poderá triplicar em pouco tempo em função de um novo projeto. O que você faz com essa informação? As situações acima parecem simples. Talvez para a maioria de nós, suas respostas sejam óbvias. Elas retratam, porém, cenas cotidianas nas empresas, fatos que podem ser vividos por qualquer um de nós. E nem sempre, na hora da decisão, escolhemos a saída ética, falar a verdade sobre o autor da ideia, recusar o passeio na Europa ou em qualquer outro lugar do mundo e não comprar ações da empresa X. Nessas escolhas pequenas, aparentemente simples, muitas carreiras brilhantes podem ser jogadas fora. Hoje, mais do que nunca, a atitude dos profissionais em relação às questões éticas pode ser a diferença entre o seu sucesso e o seu fracasso. Basta um deslize, uma escorregada e pronto. A imagem do profissional ganha no mercado a mancha vermelha da desconfiança. E há, claro, deslizes que entram na categoria de crimes. Hoje, a imprensa tem fartamente veiculado casos dessa natureza. Prossegue a pesquisa que foi feita na revista Você S. A Atuar eticamente, entretanto, vai muito além de não roubar ou não fraudar uma empresa. A ética nos negócios inclui desde o respeito com que os clientes são tratados ao estilo de gestão do líder da equipe. Será que nós poderíamos aplicar essa ideia aos centros espíritas? Pense conosco. Uma enquete realizada pela revista Você S.A., Revela que nem sempre as pessoas têm consciência do problema ético nos escritórios e talvez nos centros espíritas. Dos participantes, 43% já pediram ao garçom para aumentar a nota do almoço ou sabem de alguém que já fez isso. A metade dos votantes disse que já utilizou recursos da empresa para serviços particulares. Isso não é novidade para nós, não é verdade? Do total, 49% já mentiram. Ou sabem de alguém que já mentiu para um cliente, dizendo que o serviço ficaria pronto na data acertada, mesmo sabendo que não poderiam cumprir o prazo. A importância da ética nas empresas cresceu a partir da década de 80, com a redução das hierarquias e a consequente autonomia dada às pessoas. Os chefes, verdadeiros xerifes até então, já não tinham tanto poder para controlar a atitude de todos. Dizer o que era certo ou errado. Por outro lado, o corte nos organogramas deixou menos espaço para as promoções. A disputa por cargos cresceu e, com ela, o desejo de passar a perna nos colegas para conseguir sobressair a qualquer custo. Assim, nos últimos anos, os escritórios viraram um campo fértil para a desonestidade, a omissão, a má conduta, a mentira. No nosso dia a dia, os sete pecados capitais, considerados pela Igreja Católica como ira, luxúria, inveja, gula, preguiça, soberba e avareza, servem como uma espécie de parâmetro para o bom ou mau comportamento em sociedade. No universo corporativo, a falta de ética poderia muito bem entrar nessa lista. A maioria de nós age com honestidade simplesmente porque quer dormir com a consciência tranquila. Ou então, porque tem medo das consequências que podem resultar em atos ilegais ou contrários à ética. O fato, porém, é que cada vez mais essa é uma qualidade fundamental para quem se preocupa em, ser, em ter uma carreira longa, respeitada e sólida. Quem está sempre atento às implicações éticas de cada decisão consegue desistir de uma empresa pouco confiável antes de se queimar. Pode recusar um projeto que causaria danos à sua imagem futura. Por outro lado, as organizações cada vez mais estão adotando o saudável hábito de checar e rechecar o passado de todos os candidatos ao emprego. Resultado: quem tem a ficha limpa sempre terá as portas abertas nas melhores empresas do mercado. E você, o que acha? Nós espíritas entendemos que a ética e a moral sempre devem acompanhar as ações do bom profissional qualquer que seja o cargo empresarial que ele ocupe? Sem dúvida nenhuma. E como ficam as ações dentro de uma casa espírita, a sua direção, a sua direção executiva, os seus conselhos, a posturas de sua diretoria, os seus trabalhadores. Mas afinal o que é ser um profissional ético? Ser ético nada mais é do que agir direito, proceder bem sem prejudicar os outros. É ser altruísta é estar tranquilo com a consciência pessoal, afirma o executivo professor da USP, Robert Henry Schroer. Nós vamos prosseguir nas considerações do professor da USP já no próximo bloco. Não saia daí, nós estaremos de volta já já. Música